Olá pessoal, olha aí onde nós passamos uma semana aqui em Salinópolis. Uma casa daquelas que aluga por temporada. 3 quartos. Foi, olha. Ficou o primeiro, onde estava o Antônio e sua família. Aqui são sofás que viram cama, televisão, ventiladores, armas, sinuca, algumas mesas e cadeiras. Que é o segundo quarto também, uma suíte, também a suíte. E aqui é o terceiro quarto, onde estava o Felipe e a Carol. Nele vem geladeira, tanque de lavar, fogão. Ou seja, gás de cozinha, banheiro sempre extra e vários armadores, tanto no quarto quanto fora dele. Então, a casa dessa aqui, para você passar uma semana, show de bola. Aqui acomoda tranquilo e calmo 10 pessoas com folga, se brincar até 20. A diária sai em torno de R$150. Fica a 17 quilômetros das praias. Ou seja, para você ficar no canto desse, precisa ter um carro, né? Ou de aluguel próprio. Fica um pouco distante para você ir curtir as praias. Mas só que vale a pena. Então, se você vem de carro próprio com a família, um lugar desse aqui é ideal. Aqui em Salinópolis há vários. Então essa foi a nossa apresentação. E hoje passamos a semana. Agora vamos mostrar um pouquinho para vocês, um pouquinho aqui da Vila Cuiarana, distrito de Salinópolis. Estamos bem próximo aqui do oceano, bem próximo aqui é litoral. Então tá aí pessoal, essa foi a casa que alugamos por uma semana. Durante a semana foi o nosso lar aqui em Salinas, bem aconchegante. Então vamos lá. Então tá aí, ó, uma vilazinha estruturada. Olha aí, as ruas todas pavimentadas. Vila Cuiarana, Salinópolis. Olha aí pessoal, pelas imagens dá de perceber que estamos bem próximo aqui do oceano, ou seja, tem umas praias aqui praticamente deserto. Aqui na vila também tem uma baita de uma orla muito bonita, a orla Cuiarana. Show de bola, então se você gosta de sossego, aqui é um bom lugar para você alugar um imóvel aí para você curtir um feriado, umas férias. Olha aí pessoal, que linda imagem. Vale ou não vale um like? Deixa aí o seu like. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva.
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too. Kombi Lavina se despedindo aqui de Salinópolis. Show, pessoal. Então aí foi a nossa moradia por uma semana. Muito bom. É algo maravilhoso, pessoal. Vale a pena sair um pouquinho, curtir. Porque aqui na vida nós estamos só de passagem. Não é verdade? Então isso aí é um dinheiro bem investido. Não levamos nada. Então tá aí, uma aventura boa em família. Show. Vamos lá. Partiu, pessoal. Vamos deixando agora Salinópolis para trás. Então esse foi o nosso bairro por uma semana. Qual é o nosso bairro aqui, Maiane? Cuiarana. Bairro Cuiarana. Aparece aí no buquinho como Guiarana, viu? Mas o certo é Cuiarana, com C, não com G. Então tá aí, pessoal, nosso bairro aí, Cuiarana, por uma semana, aqui no município de Salinópolis, Pará. Aí é os maracuxi de Roraima. Show, pessoal. Vale a pena conferir, conhecer, curtir o nosso Brasilzão. Há muitas coisas lindas no Brasil. Deus nos deu essa Kombi aí pra gente desbravar, conhecer um pouquinho o Brasil por terra.
moçada aí triste por estar deixando Salinópolis. A Carol queria ficar aqui em Salinópolis, né, Carol? O Felipe também. Queria mesmo. Arrumou uma caboclinha. E aí, Sabiá?